Será que o Naruto e o Sasuke podem morrer na batalha contra o Ichigo e o Otsutsuki? Bom, da última vez não deu muito certo pra eles, né? Então, bora pro vídeo que a gente vai conversar sobre as consequências do capítulo 48. E aí, aqui é o Ian do canal Geekzera. E bom, manos, o capítulo 48 deixou umas coisas bem interessantes pra gente. O que, que a gente pode especular do próximo capítulo ou dos próximos, né? Durante toda essa batalha que vai rolar na Vila da Folha. Tem bastante coisa pra gente conversar e teorizar, mas antes, deixa o seu like aí no vídeo que dá uma puta força. Além disso, se inscreve no canal, pô. Trago 2 vídeos por semana. Tem vídeo de Boruto, tem teoria, tem react do anime. Tem outros animes também que vai chegar aqui. Eu já fiz vídeo de Shingeki no Kyojin. Vai ter vídeo sobre o mangá de Boku no Hero e do anime quando voltar. Então, se inscreve aí e bora pro vídeo. No último capítulo que lançou, a gente teve o final da luta contra o Ichigo e o Kashin Code. E vimos que o Kashin Code foi muito humilhado pelo Ichigo. E assim, o Ichigo foi pra Vila da Folha, atrás do Kawaki. Ele chegou planando na vila, olhando tudo de cima, que nem a cena do Pain, né? A gente já tinha conversado sobre isso antes. Aliás, eu fiz um vídeo falando sobre o capítulo 48, então clica aqui no card que você vai direto pra aquele vídeo. O capítulo acaba com o Ichigo prestes a concluir o seu objetivo, que no caso é colocar o Karma no Kawaki. Porém, ele tem alguns obstáculos aí na frente, né? O Naruto e o Sasuke estão do lado do Kawaki. Além disso, tem toda a vila que ela pode se mobilizar pra ir proteger o Kawaki. Então, o que pode acontecer aí? A gente tem algumas possibilidades pra isso. A primeira possibilidade seria só o Naruto e o Sasuke lutarem contra o Ichigo, porque os dois são os únicos que têm um poder suficiente pra lutar contra um Otsutsuki, né? A gente não tem ninguém ali que peite sozinho, sabe? O Naruto e o Sasuke são as pessoas mais poderosas ali da vila. Então, talvez pela própria proteção do pessoal da vila, o Naruto e o Sasuke falam: não, deixa com a gente, vocês vão evacuando a vila aí, manda o Kakashi, o Sai, o Choji, o pessoal todo lá, tirar as pessoas da vila enquanto eles lutam e protegem o Kawaki. Porém, eles já lutaram contra o Ichigo uma vez. Eles lutaram enquanto o Ichigo estava num receptáculo limitado, que era o Jigen. Então ele tinha um poder inferior ao que ele tem hoje em dia. Além disso, eles estavam numa dimensão que o Naruto e o Sasuke poderiam usar o poder explosivo deles à vontade. Não tinha nada, não tinha pessoa, não tinha estrutura pra quebrar a própria vila, né? E dessa vez, além do Ichigo estar com seu poder total, eles estão no meio da Vila da Folha com um monte de gente lá. O pessoal não evacuou ainda. Então tem gente, eles têm que proteger o Kawaki. É uma luta protegendo alguém com um Ichigo muito poderoso. Então, será que vai dar bom pro Naruto e pro Sasuke? Ainda na possibilidade 1, o Naruto e o Sasuke não seriam suficientes pra derrotar o Ichigo, porque como a gente viu da última vez, não deu muito certo pra eles, né? Eles quase foram mortos pelo Ichigo. Então, em algum momento, o Boruto vai acabar entrando nessa luta aí pra tentar proteger eles, pra tentar ajudar. E como a gente viu, o Boruto, ele já tava falando disso, né? Ele falou: não, eu te ajudo, não sei o quê. Então, em algum momento, isso é certeza, ele vai atrapalhar a luta. E aí, em algum momento da luta, o Jogan do Boruto vai ativar, por conta do Ichigo, alguma conexão, não sei dizer, mas vai ativar e você vai entender por quê. E quando o Ichigo descobrir que o Boruto tem um Jogan, vai ser um perigo enorme pro próprio Boruto, porque o Jogan muito possivelmente é um counter contra os Otsutsuki. Eu já falei sobre isso em um vídeo meu, clica aqui no card que você vai direto pro vídeo lá, eu falo com mais detalhes. Aqui eu não vou abordar muito esse tema, porém, o Ichigo teria que matar o Boruto ou arrancar o olho dele, destruir o olho. E quando o Ichigo for atacar o Boruto pra destruir o Jogan dele, vai dar origem à famosa cicatriz que o Boruto tem no futuro. No primeiro episódio do anime mostra ele lá no futuro e vai ter a cicatriz dele, né? Então em algum momento ele vai ter que ter a cicatriz. E esse momento pode estar no próximo capítulo ou nos próximos capítulos. Aí você me fala: ah, mas isso é só um chute, né? Porém, tem um detalhe que vai reforçar essa teoria de que o Boruto vai ganhar cicatriz nessa batalha. Quando o Ichigo chega na vila, o Boruto tá sem a bandana dele. E esse é um ponto muito importante, porque como vocês sabem, o Boruto com a cicatriz no olho tava usando a bandana do Sasuke. A gente vê isso porque o corte da cicatriz passou pela bandana junto. Dá pra ver o tecido rasgado. Foi um corte de uma vez, sabe? Então, ele tava usando o bagulho. Não tem como ele ter colocado depois e riscado o corte junto, sabe? Isso seria estranho. Então, anota aí. Se o Boruto colocar a bandana do Sasuke durante essa luta, a cicatriz é certeza. Certeza absoluta. Uma coisa interessante que pode acontecer também é que quando o Ichigo descobrir sobre o Jogan do Boruto, ele pode dar alguma informação pra gente sobre o Doujutsu, sabe? A gente não tem muita informação, a gente tá meio perdido, né? Então, talvez ele dê um norte aí, a gente tenha mais informações sobre a origem, ou sobre os poderes e tudo mais. Depois que o Ichigo atacar o Boruto, meus amigos, aí o bagulho vai ficar doido. Porque vocês sabem o que vai acontecer, né? O Momoshiki tá dentro do Boruto. Ele não vai deixar o moleque morrer, porque se ele morrer, ele se fode junto. Então, assim como da última vez que o Boruto tava em perigo, o Momoshiki apareceu e tomou conta, provavelmente vai acontecer de novo nessa luta. O Ichigo vai atacar o Boruto, ele vai estar ali em perigo, e o Momoshiki vai usar o corpo do Boruto
e vai surgir o Boruchiki, né, que o pessoal tá chamando, com chifre, com o Momoshiki em controle, e vai rolar um embate de Otsutsuki, mano, na Vila da Folha, velho. Isso é outra parada que eu tenho quase certeza de que vai acontecer. Não deixa de ser uma teoria, porém os indícios de roteiro levam muito a isso. Quando o Momoshiki tiver assumido o controle, talvez também tenha um diálogo do Momoshiki contra o Ishiki, alguma informação do clã, alguma rixa entre os dois, alguma parceria, não sei. Eles não, a gente não sabe a relação dos dois, né? Então vai ter informação do Otsutsuki aí, muito importante, né? Porque os Otsutsuki, mesmo com aquela conversa do Amado, ainda são um mistério. A gente não sabe nada da dimensão deles, do rei Otsutsuki. A gente não sabe essas paradas. Então vai ser bem interessante, anota aí. O desfecho da possibilidade 1 seria o Boruto barra Momoshiki matar o Ishiki, porém não antes dele colocar o karma no Kawaki, assim, dando toda essa merda por nada. No final ele vai conseguir colocar, porém ele vai morrer. E nada mais certo e mais justo do que o Boruto, o protagonista da obra. A gente tem que lembrar que Naruto não é mais protagonista. Então o Boruto vai matar o Momoshiki. Momoshiki não, o Ishiki. Não, talvez ele não mate, talvez ele vença a batalha. Porém, eu acho que ele vai morrer sim. Então ele morreria, colocaria o karma no Kawaki e acabaria essa parada. Mas agora vamos pra possibilidade 2. O que pode acontecer também além disso? Talvez não seja só o Naruto e o Sasuke que lutem contra o Ishiki. A gente tem que lembrar que eles são uma Vila da Folha, mano. Não tem só os dois ninjas ali. Tem muito ninja forte, que ainda não, tipo, eles não peitam o Otsutsuki. Mas tem muito ninja forte, tem o Kakashi, tem o Konohamaru, tem muito... Vocês conhecem, né? O Kiba, todo o pessoal que a gente já conhece desde Naruto. Então talvez tenha uma colaboração foda da Vila da Folha, mano. Tipo, um ataque em conjunto, eles combinando juntos, tá ligado? Que nem na guerra contra o Jubi. Talvez, mano, quem sabe? Isso seria muito fanservice pro pessoal fã de Naruto, né? Eu queria muito que acontecesse isso. Porque o Naruto e o Sasuke, beleza, da hora ver eles lutando. Mas imagina que da hora ver o Konohamaru não. O Rock Lee, mano, imagina o Lee no Taijutsu contra o Ishiki, mano, seria muito da hora, velho. Mesmo se a maioria dos ninjas lutarem contra o Ishiki também, eu ainda acredito que o Boruto vai intervir, porque ele é o protagonista, ele tem que ser inserido nessa luta de alguma forma. Então ele vai acabar entrando dessa maneira, porém talvez seja diferente, e talvez ele interfira por conta do seu mestre, o Sasuke, esteja em perigo e prestes a morrer. Eu não citei o Naruto porque eu tenho certeza absoluta, ó, roteiro aqui, ó, roteiro. O Naruto protagonista ali da obra antiga. O Naruto não vai morrer, não vai. Não nessa luta. Nessa luta ele tá totalmente salvo. Talvez ele seja selado aí em algum momento, né? Mas morrer ele não vai. Os únicos que podem morrer nessa luta é o Sasuke, o Ishiki no final da luta, né? Ou alguém da vila, tipo o Kakashi, nossa, pensou? Ia ser zoado, ia ficar triste. Não zoado de ruim, ia ser zoado pra gente, né? Porque o Kakashi é muito da hora. Ou qualquer um, mano, tipo Kiba, Tenten, sei lá, não sei se eles matariam alguém. Porque, tipo, em Boruto eles não têm tanta importância assim. Seria uma morte mais pra gente que viu Naruto, né? Então eu não sei, talvez o Sasuke morra. Eu acredito que não, eu vou explicar o porquê. Na cena do futuro, o Boruto tá usando uma espada. Então ele aprendeu a lutar com a espada. Quem que ensinou o moleque a usar uma espada? Eu acredito que foi o Sasuke, então eu não acho que ele vai morrer agora. Eu acho que ele vai continuar sendo o sensei dele, porque, tipo, a relação dos dois é legal. Mas ela não tá 100% estabelecida pra você matar o Sasuke agora. Eu acho que se você continuar desenvolvendo a relação dos dois, ter umas paradas que nem o Naruto e Jiraiya, sabe? Você desenvolve melhor, você faz os dois realmente serem tipo, nossa, brother, pra você matar o Sasuke depois nisso. Eu acredito que quando o Sasuke, no futuro, lá, na verdade o Sasuke não, quando o Boruto tá lutando contra o Kawaki, eu acho que aí sim o Sasuke já morreu. Mas nessa próxima luta em específico, eu acho que o Sasuke não vai morrer. O Boruto precisa ser treinado e a relação dos dois precisa ser melhor desenvolvida. Além disso, tem a Sarada, mano. A relação da Sarada com o Sasuke também precisa de um desenvolvimento melhor. Vai ter um impacto, sabe? Eu sei que é a filha dele, mas mesmo assim, com um desenvolvimento melhor dos dois, vai ter muito mais impacto. Então, vamos esperar aí que o Sasuke não vai morrer. Mas uma coisa que continua da possibilidade 1 e que é certeza, na minha opinião, como eu tinha falado, é que a cicatriz do Boruto vai se originar nessa luta. Mesmo em qualquer possibilidade que você colocar aí, a cicatriz vai acontecer, ele vai perder o olho, ficar ceguinho, que nem no primeiro episódio. Aí ele entraria no modo Momoshiki, que ia rolar tudo que eu falei na primeira possibilidade. Porém, o motivo pra ele entrar no modo Momoshiki talvez seja diferente. Talvez seja porque o Sasuke morreu, né? Eu acho que não, mas talvez seja por isso, a gente não sabe. Talvez seja porque ele sofreu um ferimento grave. Ou aquilo que eu tinha falado, né? Do Boruto tá em perigo e o Momoshiki aparecer e dar um pau no Ishiki. Será, mano? Acho que não. Acho que o Ishiki é mais forte. Porém, já vai ter lutado bastante com o pessoal, né? Então vai ser uma luta difícil. Eu trouxe algumas possibilidades extras também que pode encaixar em alguma das possibilidades. Qualquer uma pode acontecer também. Talvez o Boruto seja usado de refém. Ele vai entrar na luta e talvez seja um refém, né? O Ishiki pega ele. Não, passa o Kawaki aí que eu não mato seu filho, tá ligado? Pode acontecer também porque o Boruto, né?
Ele vai entrar ali, vai causar uma merdinha, então talvez aconteça isso. E a outra parte é um ponto muito curioso, que eu não sei se vai acontecer, mas fica ligado. O Ishiki pode morrer de vez nessa luta, e não vai colocar o karma no Kawaki nem nada. Matou, já era, o Otsutsuki morto. Por que você acha que eu tô falando isso, sendo que no Kawaki do futuro, o Kawaki ainda tem o karma? Esse karma que o Kawaki tem no futuro pode ser de qualquer Otsutsuki, mano. Isso não é uma regra, tipo, ah, é o karma do Ishiki. Não, mano, pode ser de qualquer um. Ele pode ter matado um outro aleatório, tá ligado? Eu não sei, é uma possibilidade esse que eu tô jogando aí, porque talvez o anime, o mangá, os dois, né, a obra, queira mexer com a gente falando, não, o Kawaki vai ter o karma no futuro, então o Ishiki vai conseguir colocar nele. E aí com essa expectativa ele quebra totalmente, matando o Ishiki de vez, e isso não ia rolar, né? Seria da hora. Vou aproveitar e explicar uma coisinha aqui sobre essa cena do futuro, é que o Kawaki não tá sendo controlado ali, é o Kawaki mesmo, o Kawaki tá lutando contra o Boruto, porque ele quer, não é o Ishiki. A gente sabe isso porque o karma do Kawaki não tá retangular, as formas são mais circulares, eu expliquei isso no meu vídeo aqui, do falando sobre o karma, como despertar o karma, todas essas informações que a gente não tem, tipo, tão visível sobre o karma. Então quando o karma tiver com formas com mais curvas, o próprio usuário tá usando o karma, não é ninguém dentro dele, não é nenhum Otsutsuki, tá ligado? Porque quando o Otsutsuki tá usando, ele fica com coisa reta, que nem o Momoshiki usa no Boruto, quando ele assume o controle, o Ishiki quando ele tá no Jigen também. Eu explico isso bem melhor no vídeo, então vai lá que você vai curtir. Agora, com base nessas duas possibilidades que eu citei aqui, a gente tem que falar sobre o que vai acontecer depois da luta. Bom, se o Naruto e o Sasuke forem tirados da equação, se o Naruto for selado, se o Sasuke morrer, tem um ponto muito importante que o Boruto pode sim se tornar um renegado. Eu vi muita gente falando sobre, teorizando sobre o Boruto ser um renegado e por isso ele usava a bandana do Sasuke. E isso aconteceria porque depois que o Boruto se transformasse no Momoshiki ali, ele mostrasse todo o poder que ele tem dentro da vila, todo mundo vendo isso, talvez gere um medo em cima do Boruto. Tipo, o pessoal tenha medo dele, que nem o Naruto sofria com esse medo quando ele tinha a raposa dentro dele. Já falei em outros vídeos também que eles podem tentar matar o Boruto pro Momoshiki não renascer, porque eles viram o poder do maluco, né? Então mata, que ele não renasce, e por isso que o Boruto seria um renegado. Mas isso é caso o Naruto e o Sasuke morrem, eu não acho que isso vai acontecer, então eu não acho que o Boruto vai se tornar um renegado. Eu acredito que depois da luta o Sasuke vai sair da vila com o Boruto pra tentar arranjar um jeito de tirar o karma do moleque, né? Talvez eles consigam informação disso nas ruínas dos Otsutsuki, ou nas dimensões diferenciadas, ou quem sabe nos resquícios do clã Uzumaki, que eu já citei num vídeo também, clica aqui que você vai ver lá, da hora. Então só nos resta o Kashin Kouji e o Amado, o que vai rolar com eles? O Kashin Kouji tá sem perna, sem braço, tá todo zoado. Então é bem provável que ele vá atrás do Amado lá na Vila da Folha. Ele vai encontrar com o Naruto, querendo ou não, né? Isso vai ser interessante, roteiramente falando, né? Vai ter um desenvolvimento interessante nisso. Eu acho que o Boruto... Boruto não, o Naruto vai encontrar o Kashin Kouji em algum momento. Então, beleza, isso pode acontecer. Agora, na parte do Amado, ele vai ter acesso ao laboratório do Katasuki, né? Então, tipo, ele vai poder criar novas tecnologias pro Vila da Folha. Ele é muito inteligente. Então, isso pode trazer um boost tecnológico e, quem sabe, até novas ferramentas pros personagens que a gente conhece, né? Modificações. O braço do Naruto pode ficar melhor, quem sabe. E você, o que você acha que vai rolar na luta do Ishiki contra a Vila da Folha? E o que vai acontecer depois de tudo isso? Comenta aí embaixo. O vídeo vai ficando por aqui, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Se você curtiu, deixa um like aqui, dá uma puta força, mano. Meu canal é pequeno, então seu like ajuda demais. Não esquece também de se inscrever no canal, o canal Geek Zero. Tem vários vídeos de Boruto, tem teoria do mangá, react do anime, vídeo de Shingeki no Kyojin, de Boku no Hero vai ter também. Então se inscreve aí, tem dois vídeos por semana. E me segue nas redes sociais, tá tudo aí na descrição. E é isso, o vídeo vai ficando por aqui. Falou!